Onde estamos? Canadá. Estamos no Canadá. E olha o que, que a gente achou aqui. Acho que tá meio escuro aqui, né, filho? Tá. Não aparece, mas vocês estão achando que tá escuro? Acho que assim tá melhor. É Prime, tá? Galera, é o seguinte. O Luguinho veio falando desse tal de Prime. Que tem um youtuber. Que youtuber que é esse, filho? É o Logan Paul e outro não sei. Quem conhece esse youtuber aqui que ele tá falando? Quem conhece WWE vai saber quem é. Quem conhece WWE? Então assim, a gente experimenta e faz... Como é que chama, né? Tutorial. É como se fosse um feedback. Mas tem um nome isso. Eu não sei. Ué, continua. Ah, meu filho, mas fala o nome. E ele aqui tem pouco açúcar, tá? E ele comprou... É como se fosse um Gatorade. Assim, a gente vai experimentar um por um. Calma, não. O de limão vai ser o último, por causa que ele deve ser mais. Esse é de limão. Esse é de framboesa. Blueberry. Que não é framboesa. Esse é de... É bechu. Ah, não. É blueberry. Esse aqui é natural. Deixa não eu tenho ideia o que, que é isso. Acho esse que é tipo da noite, assim. Alguma coisa assim. Glacê, ice pop, tipo, como se fosse pirulito esse. Ai, esse eu experimentei ontem, que o Vitinho comprou meu sobrinho. Eu amei. É maravilhoso. Cara, eu não sei qual que eu gosto. É de morango, mas não tem gosto de morango. E tá esse dando. Aqui também, ó. Que esse daí deve ser de... Tá, e mostra que as crianças estão ali. Os meus sobrinhos, já mostro eles pra vocês. E o que que acontece? A gente vai fazer do Mr. Beast também. Só que depois que eles virem... Tá, mas pega o chocolate só pra eles verem. O Guinho ontem comprou 3 chocolates do Mr. Beast. Só que a gente comeu um. A gente comeu um ontem, tá? Então, ó. E com esses dois aqui, ó. São esses dois chocolates do Mr. Beast. Aí já veio tarde. Ah, melhorou. Quero só mais. São 4 horas de diferença, tá? Eu preciso falar pra vocês o que, que eu tô fazendo aqui. Vim pra procurar os vilões. A gente vai na escola de vilões tá aqui rouca. Do Canadá. Você tô rouca, que eu tava correndo agora. A gente vai na escola de vilões aqui do Canadá e... que mais? Calma, ela tava correndo, daí ficou... Ela fiquei rouca correndo. Eu tô achando estranho. O que que tava nesse vídeo? Mas tudo bem, vocês estão vendo. Posso dizer isso aqui? Qual que é o primeiro que a gente vai experimentar, filho? Ó, é escolhe um. Posso fazer Dunia Dunite? Pode. Dunia Dunite, Salamene, o sorvete color. E do escolhido foi vó. Esse daqui. Primeiro esse aqui, vamos ver. Ai, posso abrir? Consegue ver. Quem que vai experimentar? Você experimenta o primeiro, eu experimento o segundo, tá? Tá. Podia ser em 2 copinhos, né, filho? Do quê? Ó, cheira. É mais ou menos o cheiro. Bom. Tem uma chacalhadinha. Nossa, bom. Maravilhoso. Filha, você vai querer experimentar todos hoje? Uhum. Você tem certeza disso? Depois do Vitinho. Gente, esse aqui não tem açúcar, é 20 calorias. Não, tem, mas tipo, pouquíssimo. Meu senhor, é de cereja. É de cereja? É, tá certo. Meu Deus, é maravilhoso, gente. Que isso, minha gente, é muito bom. E quem mora aqui, quem tá aqui e quer saber... O dia que compra é no supermarket. Nossa, que delícia. Não tem no Brasil isso aqui, filho. Não. Tá, o próximo. Meu Deus. Esse. Ui! Esse aqui por enquanto tá em primeiro lugar. Ops. Esse daqui. Ó, por enquanto, esse aqui Mãe, tá em primeiro lugar. Agora esse daqui, gente. O do espaço. Tá, vai experimentando aí, meu filho. Tá fazendo muita diferença essa luz aqui. Do que é esse? Mano, tem o cheiro de limão. Limão moído. Tem cheiro de limão. Gente, é um sabor assim, não dá pra explicar o que é isso. É bom, mas... Não tem gosto. Pra mim, eu não tenho gosto de nenhum. É bom, né? Bom, sabe o que é? Ele é tipo um refrescante, assim. É uma boa ideia. Um sabor refrescante. Não sei explicar, não tem limão. Não há nada de limão aqui, filho. Nossa, mas dá um gostinho de limão, não? Gente, isso aqui só tem 20 calorias. É nada. Tá bom, mãe. Deixa. Come on, come on. Meus sobrinhos estão vindo. Vai, vamos já tomar o terceiro aqui. Eles estão colocando shots. Vai. Vai. Nite, salame, mingue, o sorvete colore, escolhido foi você. O azul. Agora o azul.
Ó, esse tá em primeiro, com certeza. Esse aqui acho que tá em terceiro. Eu consegui beber até agora, não lembro o gosto desse. Daí não vai ficar. Nossa, filho, que duro. Ó, gente, eu... Come on, Nicholas! Come on! Ó, ele só falou em inglês, tá, gente? Então, daí qualquer coisa a gente traduz, tá bom? Nossa, tá muito duro esse, filho. Pula esse, vamos pro rosa. Minha cor favorita. Come on, come on. Huh? Come on, Titia is making a video. Come on here. Wow, should I drink? Yeah, here. I love Hello, it. Hello, guys. Fala oi pras pessoas. Wow. Hi, come on to talk with people. I love that. Hello, guys. Hello, guys. Fecha lá a porta pra Titia. Yeah. Tá. No. Agora a gente wow, vai. Uau! So cool! Oh, experiment this too, não, ok? It's green! Com certeza. Não podem? It's green! Uau! It's green! That's a good thing! Gente, mas tá impossível de abrir isso aqui, meu filho. Não. Pede pro Vitinho abrir. Vitinho, open this, please. Nossa, meu filho, pareceu que ficou duro o negócio. Então. Vamos pro amarelo agora. O amarelo é o de esse é de limão, então deixa esse por último. Ah, gente, eu vou mostrar o que eu consegui nessa box. A japonesa eu consegui em outro, ó. Mas vim. Abre, Vitinho! Abre, por favor. Mas vim. Ó. Esse e esse. What is that? What is that? Come on, talk with people. Ju e sua... Você não quer fazer esse? Ju e sua turma. Hello, Ju e sua turma. Gente, vocês viram que eles têm o cabelo igual o meu, né? Aqui a cor. Ó. É a mesma cor do cabelo da titia dele. Ah, esse menino. How do you catch that? Oh, no! Consegui. Yeah. Consegui. That conseguiu? Pede pro Vitinho abrir esse. Wow. Tá, vamos experimentar o terceiro. Where did that? Wow. Sit here. Titia first. Sit here. Sit Titia. Oh, here. Sit here. Sit. Sit. Yes, yeah, sit here. Okay. There's no. Muguinho do céu, gelatina de morango. There's no. De quem que é esse celular? Who this cell phone? Maravilhoso, tá. O rosinha. Não gostei muito. Pra mim, por enquanto, é o último. Porque tem gosto, sabe do quê? De gelatina. Que pozinho de gelatina. Tu pega pozinho de gelatina, coloca na água, ficou esse aqui. Não gostei, não. Não tem cafeína, não tem glúten, não tem... Gente, não tem nada aqui. É coisa gostosa. Tem mais três pra gente abrir. Uau. Vamos lá. Why you get that? Wow, that you was need to so sit cool. here because huh? you are making a video, YouTube video. Sit here. Wow, so awesome. Good. Look video, YouTube video. Hi, people. Hi, people. Oi, pessoal. Hi, Brazilian guys. Strange. Não. Eles podem ser filho, não tem tal. Uau, so good! Não, não. Não, you choice. Good. What do you want choice for you experiment? Oh, it's good! Yes, it's wow. good! Você tem que mostrar aqui pra galera se você gosta. Eu meu azul, filho. Tá? Eu amei. Não. What is that? É blueberry, framboesa. Isso aqui é framboesa, não gostei tanto, não. Tá, em primeiro lugar ainda continua o vermelho. Ó, vou colocar quais que estão em primeiro lugar. Primeiro. O segundo. Ó. Terceiro. Quarto lugar. O meu tá assim, ó. Ó. Primeiro, segundo, terceiro e quarto. Não, aqui. Ui. Não! Assim, what did you do? Give to Tia. Give to Tia. Oh, that's pee. We have more two juices for experiment. Vou pedir pro Tia abrir, tá? Tá bom.
Come on, Nicholas. What do you think about this? Come on. Daniel, try this. Do you want to try? Look at the people and talk. It's good? It's good? Yes. Do you like it? Yes. Nicholas, experimenta. Nicholas, come on, experiment this. Now it's Nicholas. Oh. Look at the people in video sitting here. And talk about this. Daniel, você tá na frente do vídeo. You are in front of video. Yummy! Yummy! So, it tastes, it looks like jelly. It looks like jelly. Candy. Yeah, viu? Ele falou que parece... Candy. Just like that cheese. Talk to the people, talk to the people. All my cheese and that cheese are all turned up. Yes. Gente, não tem açúcar. O que? Você não gostou? Não gostei desse. So yummy. Vê se eu gostou. Tá, agora o último que é de limão, que acho que todo mundo sabe qual que é o gosto, né? Não, pode ter o gosto de... excuse me. Sit with Titia here. Gente, ele é muito pequenino, ele. Eu sou muito pequeno, minha gente. Eu sou o pequeno da minha tia. Muito pequeno, eu. Who is your teaching swimming classes? The pool. Who is your teacher? Estou dando aula de natação, tia Juju. Who is your teacher? Talk with people. Hello, people. Who is your teaching swimming classes? Nossa, que cheiro de limão. Que cheiro de Sprite, velho. Cheiro de Sprite. Não! Não! Lemon? That's lemon juice. Gostoso. Gente, posso te falar? É muito melhor que Gatorade, porque Gatorade tem gosto de água. Nossa, isso aqui tem gosto de suco, fruta mesmo. One. Maravilhoso. I like it. Two, I love it. Three. Nicholas, Daniel, go to your mom. No! Deixa só o rosa pra ele. This is for you, ok? Não, eu vou deixar pra o Vitinho experimentar depois. Ah, tá, o Vitinho vai experimentar. Why you catch that all? Just a minute, just a minute. Oh, então vou mostrar aqui quais os meus favoritos. Why you catch all those? First. But Titia, look at that. Titia. Second. Titia. Uh-oh, look at here. What is this? Almost is potato. Ele vai, é pra plantar potatoes. Tá, mas... Ó, ele primeiro, segundo, terceiro. Look, backward. Esse é o que eu menos gostei, gente. Ó, o meu assim, ó, deixa eu tentar aqui, porque eu tô meio escaripé. Ó, ó. O meu primeiro é o de limão. O segundo é esse. Ai, eu não gostei desse. Aqui. Esse, nossa, é esse é o melhor, gente. Terceiro. Open. Did you open for you? Não, dá esse rosa pra ele. Mas mãe, eu vou deixar com o Vitinho, tá. Depois eles pegam. Vai. This is mine, ok? This is mine. Então esse ficou a sua colocação? Go to your primeiro, mom. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto. Nicholas, come here. Am I? Very good. No. Nicholas. Gente, é isso. Vamos dar tchau. Go to see bye-bye for people. Bye, people. Did you like the video? Bye, people. Vocês gostaram do bye, vídeo? Bye, people. Não se esqueçam de se inscrever no canal. People. Subscribe here. Bye, people. E inscrevam se vocês já tinham visto esse Prime em algum lugar. Já.